tá vindo pra cá, mano. E olha lá. Caralho, fumaça, mano. Aí, rapaziada, aí. Spray de pimenta, ó. É, spray de pimenta não, né? Granada de gás lacrimogênio. Pra dispersar mesmo. Caraca, os caras vieram pra acabar com o evento, mano. Caralho, jogaram bomba no maluco ali, mano. Pra que isso, mano? Pra que isso, velho? Que isso, mano? Pra que fazer isso, mano? Aqui não tem nada perto, rapaziada. Aqui o evento sempre rola de boa, tá ligado? Pô, jogaram em cima da rapaziada que tava ali, mano. Olha lá. Pô, tô achando meio desnecessário essa parada, mano. Hoje o vídeo vai começar já aqui, hein? Nada de rolê, nada de ficar passeando, porque hoje é aniversário da R100, mano. Hoje promete. Hoje promete muito, rapaziada. Aí, guidãozinho, branco, manoplinha, circuite. Ai, hoje promete, hein? Vamos perturbar hoje, hein? Hoje é pra perturbar, mano. Vamos barulhar, mano. Vamos barulhar. Tô exagerando, mano.
Rapaziada, começou uma correria no evento, mano. Aí eu olhei, só tem uma viatura, tá ligado? Não tá acontecendo nada a princípio. Vou lá ver agora. Aí, rapaziada, tá tipo uma correria, tá ligado? Caraca, isso é um Monza conversível. Esse eu nunca tinha visto. Ai, rapaziada, começou uma correria no evento. Não sei o que tá pegando, mano. Não sei se esses caras estão prendendo alguém, acho que não. Acho que tá geral indo embora de boa. Só que começou uma correria, mano. Não sei o que foi, mano. Ai, tá geral tipo correndo, indo embora, tá ligado? Vocês estão vendo aqui, depois da confusão, mano. Vocês estão vendo só os fortes aqui, só o que restou. Teve uma confusão que todo mundo saiu correndo, mano. Todo mundo saiu correndo. Rapaziada, já se inscreve, curte, compartilha. Na moral, mano, na moral, que eventaço. É a cena carioca, mano. Na moral, tô pegando a cena carioca completa. Tudo pra vocês, mano. Olha o quadro do Chico indo embora. É o homem, mané. XR que tava na chapa com a gente lá. Rapaziada, eu perdi minha luvinha, mané. Pô, será que tá lá no murinho ainda? Pô, acho muito difícil. Pô, mas eu vou lá ver, mano. Ai, mano, não achou uma luva aqui, não? Será que no poste que estava? Ah, já sei onde é que estava. Tava na muretinha. Pô, rapaziada, por isso tá acabando com o evento mesmo. Tá vindo pra cá, mano. E ela... Caralho, fumaça, mano. Aí, rapaziada, aí. Spray de pimenta, ó. Pra dispersar mesmo. Caraca, os caras vieram pra acabar com o evento, mano. Caralho, jogaram bomba no maluco ali, mano. Eu vou começar a ficar fudido com essa fumaça aqui. Caraca, rapaziada. Pra que isso, mano? Pra que isso, velho? Que isso, mano? Pra que fazer isso, mano? Aqui não tem nada perto, rapaziada. Aqui o evento sempre rola de boa, tá ligado? Caralho, os caras jogaram spray de pimenta não, né? Granada de gás lacrimogênio. Pô, jogaram em cima da rapaziada que tava ali, mano. Olha lá. Pô, tô achando meio desnecessário essa parada, mano. Ai, qual foi, mano? Hã? Por que, mano? Nunca teve essa porra aqui, cara. Tá fazendo pro presidente esse
Esse evento aí de hoje. Nunca teve isso aqui, pô. Nunca teve. É esculacho. Caralho, rapaziada, esculacho com o evento, mano. Papo reto, esculacho. Nada a ver, mano. Ai, o bagulho ficou ruim, velho. Na moral, ficou ruim mesmo. Ah, os caras estão jogando mais granada lá, mano. Ah, os caras jogando mais granada, viu? Aí, rapaziada, virou um rolê agora, hein? Essa volta pra casa virou um rolê, que tá indo todo mundo junto. Chevetão, quem vai fazer merda? Olha, eita, essa porra é turbo, hein? Caralho, esse Chevette é turbo, hein? Caralho, muito maneiro. Chapa! Chapa! Caralho, tu viu a facilidade que esse Chevette subiu, mano? Aqui subiu não, né? Tô acostumado com o grau. Facilidade que esse Chevette rodou, mano, que distracionou. Caralho, é muita força, velho. Muita força, velho. Olha os moleques do Monza. É, rapaziada, o grau tá on. Eita, saveiro, arrastando tudo. Aí. Caralho. Até na hora de ir embora o bagulho é maneiro, mano. É o tique, mano. É chapa, é o tique, mano. Saveirão braba.